Muito bem, estamos debatendo sobre meninas feias. Não. Vamos lá, Lucas, continua a história. Não dá, era muito feia, cara. Vai, eu se fuder. Vai, Sano, conta alguma história de menina feia. Depende, você conhece a que eu fiquei? Qual? Fernanda. Puta, meu. A moreninha? É. Neguinha não, ela não é assim, porra, ela é morena. Ela beijava bem, pelo menos? Também? Mas de jeito certo, não beijasse bem, né? Depois chupar muito, né? Beijasse bem. Depois trabalhar muito com a língua. Sua vez. Vai, Lucas. Não tem história fixe. Conta essa do barzinho. Ai, mano. Esse bug aí, não é pra ser filmado, isso é pra ser contado e depois deletado. Eu posso contar do dia lá? Que dia? Não. Aí, eu vou contar que cresceu então a minha casa.